No Nação dessa semana, brasileiros que procuram cursos para aprender as línguas africanas que influenciaram o nosso português. Vocês têm que cuidar, pois aon quer dizer eles, né? Se você falar aon, esse é língua, na língua iorubá, é tonal. Tem que estar no tom certo, dó, ré, mi, para outro poder entender. E o preconceito presente em nosso vocabulário. A concepção do preto é o estranho, do preto é o ruim, de que o branco é o natural, cria ciclos absurdos que vão impactar desde a autoestima até estruturas sociais. A nossa linguagem está cheia de expressões preconceituosas. Cabe a nós ir destruindo isso. Sábado, 7:30 da noite.